de ti. Hoy tengo ganas de ti. Saber que te perdí. Hoy busco en la noche el sonido de... Olha, Babi, esses dois exageraram muito. Olha, quem tem coragem de usar aquelas cores? Não. Tá tudo bem? Não, não me sinto bem. O que aconteceu? Acho que estou vendo um monte de elefantes rosas. Que... Queridos irmãos, estamos aqui reunidos para celebrar um sacramento que nos enche de felicidade e muito orgulho. O casamento desses dois casais, Cândida Jerez e Bartolo Delgadillo, Lucrécia Fuensanta e Olinto Sosa Villacaña. Naquele tempo, um doutor da lei perguntou a Jesus para colocá-lo à prova: Mestre, qual é o maior mandamento da lei de Deus? Jesus respondeu: Amarás o Senhor, seu Deus, com todo o seu coração, com toda a sua alma e com toda a sua mente. Esse dos mandamentos é o maior e o primeiro dos mandamentos. O segundo é semelhante a esse: Amarás o seu próximo como a si mesmo. Nesses dois mandamentos encontra-se toda a lei dos profetas. Você está linda. Cada vez que olho para você, me apaixono ainda mais. Sabe, você e meus filhos são as melhores coisas que Deus me deu na vida. Por isso eu quero que unamos nossas vidas para sempre. Sim, meu amor, te amo. Eu quero muito me casar com você e ser feliz. Só nós sabemos como merecemos essa paz que estamos vivendo. Eu acho muito bom porque... não tem mais tempestades nem tormentas que possam nos separar. O comandante Robles me garantiu que Hernan e Úrsula devem ter fugido. Amor, nós lutamos muito, muito para chegar a um porto seguro. Não tem mais nuvens negras em nosso horizonte. Nem mesmo uma pequena chuva tropical. Lázaro? Nada. Eu só lembrei do dia do meu casamento. Com licença.
Lúcia, eu quero falar com você. O que faz aqui, Lázaro? Não é o momento. Não temos nada para conversar. Por favor, Lúcia, pense em nosso filho. Olha, eu tenho certeza que ainda podemos resolver as coisas entre nós, meu amor. O que Deus uniu, o homem não separa. Eu os declaro marido e mulher. Pois é, já pensei em meu filho e tomei uma decisão. Amanhã eu vou embora do povoado. Podem beijar as noivas. Obrigada, Valentim. Eu nunca pensei que pudesse ser tão feliz. Agora eu sei o que significa a palavra amor. E a cada dia eu vou dar mais motivos para que continue sendo. Eu sempre disse que é uma grande mulher. Uma mulher que vale muito por ter superado seu passado. E isso me enche de orgulho cada dia mais. O que vai acontecer com a gente antes de casarmos? Porque você vai voltar para a capital para trabalhar e eu vou ficar aqui com a minha família. Bom, eu já decidi ficar aqui com você. O quê? É isso mesmo. Damian e Marina me ofereceram trabalho na empacotadora como psicólogo e orientador social. Isso significa que vou ficar aqui com você, meu amor. Não quero ir embora, eu quero você perto de mim. Eu fico tão feliz por terem oferecido esse trabalho na empacotadora. Bom, somos um casal, muito sortudo. Foi só decidir ficar no povoado e já me ofereceram trabalho. Isso quer dizer que nós dois estamos no caminho certo. Quando se ama de verdade, as coisas não têm por que darem errado. E assim continuará sempre. Nosso amor vem de muita dor. O destino nos colocou aqui para nos fortalecer e nos dar amor. Muito amor. Madalena. Quer se casar comigo? Sim, sim, eu quero. Ai! Muito bem. Brindo por essa mulher cabeça dura. Olha! Que eu tanto adoro. Ah, bom. E por adorar o meu amor, eu resolvi fazer essa surpresa. Champanhe, surpresas, saúde. Jantarzinho. O que é que você quer, hein? Depois de tanto ter lutado por você, chegou a hora de dar o próximo passo. Eu concordo. Rebeca, finalmente, nosso momento chegou. Nosso momento mágico. Abre. Obrigada por você ter tido a paciência de me esperar. E sim, eu já estou pronta, mais pronta do que nunca. Umas chaves? Claro. Por acaso pensou que eu ia dar um anel de noivado? Eu não tinha certeza da sua reação. E para que eu vou querer essas chaves? São as chaves que abrem a porta da sua casa, da nossa casa. Nossa casa? A casa dos seus sonhos. Nossa casa! Ah, meu amor! Lúcia, estava procurando você. Para quê? Para rir de mim porque roubou o meu marido? Eu não roubei nada, Lúcia. O Lázaro jamais vai me amar. O Lázaro ama você e vai continuar amando. Por que está dizendo isso, Abigail? Porque é verdade.
E porque decidi me dar a oportunidade de ser uma pessoa melhor. Não. Eu não quero mais machucar você. E também não quero continuar machucando a mim mesmo. Então, seja feliz com ele. Eu vou embora. Vai embora do povoado? Sim, com eu Lázaro? Vou. Não, sozinha. Olha, Lúcia, vou confessar uma coisa. Quê? O Lázaro e eu nunca tivemos nada, tá bom? Ai, Abigail, por favor, eu não acredito. Ele foi expulso da escola naval por estar na cama com você. Sim, é verdade. Mas não tenho por que mentir. Nunca fizemos nada. Ele jamais me tocou. Não foi infiel. Eu tentei seduzi-lo porque seu Fulgêncio me pagou. Ai, por favor, por que está colocando seu Fulgêncio nisso? Por que eu mentiria sobre algo tão delicado? Olha, se o seu motivo para não perdoá-lo é porque esteve comigo, já não tem mais desculpa. Ele nunca esteve comigo. Adeus. Eu aceito morar com você. É claro que eu aceito morar com você. Minha linda. Eu também tenho uma surpresa. Ah, é? É. Então me diz o que é. Quer saber? Sim. Mas me dá um beijo. Nós estamos grávidos. O quê? É sério? Sim, é verdade. É verdade. Grávidos. Você tá grávida? É verdade. Hoje foi um dia cheio de alegrias e lindos momentos, mas eu quero encerrar com uma surpresa para a senhora, dona Mercedes. Para mim? A senhora mesmo. Bom. Aqui estão as escrituras da empacotadora Netuno. Marina e Madalena serão as proprietárias em partes iguais como era seu desejo. O patrimônio das suas filhas está completamente recuperado. Tamia. Eu nem sei o que dizer. Essa é uma das surpresas mais lindas que eu já recebi em toda a minha vida. Eu já considerava a empacotadora perdida e você a devolveu. Deus o abençoe. Obrigado, Damian. E como a recuperou? Bom, quando as autoridades apreenderam a empacotadora, eu segui a pista. Levou um pouquinho de tempo, mas consegui recuperá-la no leilão público que foi realizado. Agora, graças a Deus, voltou para suas legítimas donas e permanecerá com elas para sempre. Você é surpreendente. E a cada dia você me surpreende mais. Aprendi muito com você, Cláudio, que conseguiu nos transformar. Agradeço muito a vida por termos nos conhecido, homem. Damian. Obrigada. Lúcia, que coincidência. Estava indo à sua casa falar com você e ver o menino. Como está o meu neto? Eu quero falar com o senhor, seu Fulgêncio. Eu quero dizer que vou devolver a casa e também não vai mais ver o seu neto. Mas por que? O que houve? Porque já sei que o senhor pagou Abigail para que fosse para a cama com Lázaro e eu nunca irei perdoá-lo por isso. Me deixe explicar por que eu fiz isso. Lúcia, eu queria ficar perto do Lázaro. Por isso eu planejei que ele fosse expulso do colégio naval e voltasse ao povoado. Foi só isso. Sim, que eu fiz. Sim, seu Fulgêncio. Mas eu já percebi que você é a mesma pessoa ingrata que foi a vida inteira. É um egoísta. Por que com essa coisa de querer seu filho perto fez com que nosso casamento acabasse? Lúcia, talvez eu tenha errado. Não, desculpa. Talvez não, seu Fulgêncio. O senhor errou. Não irá mais ver o seu neto. Empacotadora Netuno. Amigos e amigas, companheiros de Nossa Senhora do Mar, companheiros de vida e dessa empacotadora. Essa empacotadora que, com a bênção dos céus e graças a Damian, conseguimos recuperar de uma pessoa má. Mas vocês sempre lutaram por essa empacotadora que também foi sustento de todas as nossas famílias e que também deu de comer a tanta gente em Nossa Senhora do Mar. Para que continue prosperando, eu agradeço aos magníficos pescadores, ao meu capitão Fabré. Viva o capitão! Ao Cláudio, porque eu imagino que agora que está no estaleiro, haverá mais barcos para continuar trazendo para cá o melhor peixe da região. Eu agradeço a todos com muito amor, porque tenho o patrimônio das minhas filhas, Madalena e Marina. Madalena não pode vir, está com Valentim em suas reuniões, mas isso
é nosso, é de todos nós. E que seja nosso para sempre. Agradeço com todo meu amor. Saúde e prosperidade para todos sempre. Obrigada. Bravo! Muito bem, para todos nós! Bravo! Muito bem, bravo! Segura aqui. Um, dois, três. Bravo! Obrigada, bravo, meus queridos. Obrigada, filho. Sim, Marina. Sua hora acabou de chegar. O que quer, Lázaro? Nós dois já vamos. Eu sei. E como não consegui convencê-la a ficar aqui, eu vim me despedir. De você e do meu filho. Já se convenceu de que é o seu filho? Chega, Lázaro, nós temos que ir. Não prolongue mais essa agonia. Eu não farei isso. Não vou insistir mais. Mas se alguém tem que ir embora daqui, esse sou eu. Você fica aqui com nosso filho. Eu prometo que não vai mais saber de mim. Mas não vou embora. Aqui todos gostam de vocês. Vão cuidar de vocês. Adeus, meu filho. Cuide de sua mãe. E sempre que puder, a lembre que eu a amo muito. Muito. Sempre. Sempre vou pensar em vocês dois. Sempre. Úrsula. Lamentavelmente, ela também forjou o seu próprio destino. Destino que a levou a um triste final. Não é necessário que vá ao IML. Eu mesmo vou. Não, Fulgêncio. Eu não preciso mais de você. Só trouxe dor à minha vida. Delfina? Que erro tão grave foi ter me casado com você? Eu tinha certeza que me amava. Como fui tonta. Só amava meu dinheiro. Por favor, Delfina. Por favor, tem que esquecer os meus erros. Agora nós só temos um ao outro. Não, Fulgêncio. Você não tem mais ninguém. Você não é mais ninguém. Em meu nome, em nome da minha filha, vou abrir uma fundação para ajudar crianças desnutridas, necessitadas e doentes. Isso vai acalmar o meu coração e talvez consiga a paz e a salvação da alma da Estherzinha. Delfina, eu imploro que acredite em mim. É verdade, eu estou arrependido de tudo que nos aconteceu. Por favor, não me abandone, eu imploro. É tarde demais, Fulgêncio. Se quer corrigir os seus erros, peça perdão a Deus. Por mim está perdoado. A partir desse momento, deixa de existir para mim. Só será uma lembrança. O pior dos meus pesadelos.
Ana foi capaz de matar a Úrsula, então significa que esse homem está disposto a qualquer coisa. Calma, mamãe, não. Por favor. O comandante Robles acha que o Hernan nem está mais no país. Mas não podemos confiar assim do nada. Já fomos vítimas da maldade do Hernan, principalmente você. Quem nos garante que ele não está por aí, nos Dona vigiando? Dona Mercedes, não importa. Acalme-se, por favor. Olha, vamos ficar alerta. Se o Hernan voltar ao povoado, estaremos esperando. Se ele quer guerra, guerra ele terá. Meus homens e eu vamos manter a casa vigiada o tempo todo. Não se preocupe. Sua filha nunca vai estar sozinha. Nem um instante. Obrigada, obrigada, Tamiami. Me tranquiliza ouvir isso. É que quando você me deu a notícia da morte da Úrsula, meu coração sentiu uma grande inquietação. E o coração de uma mãe nunca se engana. Marina continua correndo um grande perigo. Somente você pode cuidar dela. Somente você pode salvá-la. É o Hernan?